Olá, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live, mais uma terça-feira. Graças ao nosso bom Deus, temos saúde, estamos aqui firmes e fortes para mais um tema super, ultra, mega importante nos nossos dias, para o nosso profissional, para a nossa carreira. E é claro, estou aqui com essa semana mais uma profissional extremamente de conhecimento, expert, uma expertise gigantesca no tema que nós vamos trazer, que é saúde mental. E eu quero já agradecer a todos vocês que estão aqui, você que vai assistir depois, você que puder também acompanhar o nosso canal lá no YouTube, nosso LinkedIn, é só botar para ativar o sininho para as notificações, seguir o canal e, se fizer sentido, compartilhar com mais alguém. É sempre importante a gente levar o conhecimento e fazer com que o dia das pessoas possam ser dias mais produtivos, as pessoas possam se tornar melhores. E é isso aí. Vamos para o nosso tema de hoje, saúde mental, vamos para a nossa live. Vamos trazer nossa convidada aí, mais do que especial, Kátia Bissoli. Seja muito bem-vinda, boa noite. Olá, boa noite. Obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui hoje com você e com Imagina, todos. Kátia. Obrigado você pela oportunidade de estar com a gente. Eu sei quanto é precioso os teus minutos aí, o teu dia, a correria que você enfrenta aí, a rotina é gigante. Muito obrigado mesmo, gratidão. Tenho certeza que esses minutos vão fazer total sentido para mim como profissional e também para a nossa audiência. Que bom, espero contribuir, que nem seja um pouquinho. Como eu falo no meu público do LinkedIn, se eu puder contribuir só um pouquinho todo dia, para mim já é a maior recompensa. Muito legal, muito bom. Kátia, se apresenta para a gente, aí fala um pouquinho do profissional da Kátia, o que você faz, como você faz, quando, onde, fala para a gente. Bom, eu sou Kátia Bissoli, sou uma profissional que originalmente vem do mercado financeiro. Sou economista de formação, mas há quase 20 anos eu vim migrando para a área de pessoal, de gestão de pessoas, até que findei no RH e fiquei nos últimos anos. E hoje atuo como gerente de recursos humanos de uma empresa grande, com muitos desafios todos os dias, inclusive nesse tema de saúde mental. Dentro dos subsistemas todos de RH, né, a saúde mental, hoje ela está já há algum tempo, mas muito acima de qualquer outro assunto que a gente trata dentro do RH, né? É verdade, está muito aflorado esse tema hoje, né? Demais, demais. E ele começa, a tratativa disso começa já no recrutamento e seleção. Pessoas acham que a saúde mental ela entra só lá, né, nos cuidados com o funcionário, mas não, ela começa já na fase de recrutamento e seleção. Legal, é bacana. Quando a gente fala sobre saúde mental, eu e o time que a gente faz toda a parte de prospecção aí no LinkedIn, né, você tem o teu LinkedIn lá, o LinkedIn da Kátia tá aqui no cantinho, tá, o QR Code, se você quiser aí escanear e jogar lá no perfil dela, foi até um dos pontos que trouxe, nos levou até o teu perfil, é exatamente essa rotina, esse 1% melhor que você faz a cada um que te segue, que tem conexão com você lá, inclusive parabéns pelo perfil, tá muito bacana, como diz o pessoal do LinkedIn mesmo, tá um perfil campeão, e foram essas gotas aí que você solta aí diariamente, semanalmente, sobre saúde mental, que nos trouxe o interesse a trazer você para cá, para falar com a gente. E a gente quer já começar, Kátia, todo vapor, já frenético no negócio. A gente quer saber o que é, na realidade, a saúde mental. Muita gente fala, né, sabe o que é saúde, sabe o que é mental, mas, assim, hoje em dia a gente precisa ter clareza, né, e transparência mesmo, né, no significado. E aí, por isso que você está aqui para explanar isso para a gente. E vamos começar, então, com o que é saúde mental. Eu acredito muito que a saúde mental é o estado de equilíbrio entre nós, né, indivíduo, e o meio que a gente está vivendo. Para mim, essa é a premissa básica. É, assim, é o que norteia todas as minhas ações, todo o meu, a minha condução de qualquer coisa. Na minha vida pessoal, na minha vida profissional, não, em casa, na empresa, onde quer que seja. É esse equilíbrio, né? Esse estado de equilíbrio. Que a gente consiga levar todas as situações de maneira saudável, sem muito estresse. Difícil, né? Mas a gente consegue. Um pouquinho de treino a gente consegue. Ô, Kátia, e a saúde mental, assim como outras atribuições, acredito eu, então, pelo pouquinho que você já está pincelando para a gente, é algo treinável, né? Então é algo que dá para a gente treinar aí aos pouquinhos e a gente ir praticando, certo? Eu não diria treinável, mas é uma busca possível. A gente alcança, sem dúvida nenhuma.
eu já passei por alguns episódios de burnout numa época que nem existia esse termo, numa época que ainda era estresse, nem esgotamento profissional se falava na época. O meu último episódio foi em 2008, mais ou menos. Foi nessa fase da minha vida que eu comecei a buscar e entender um pouquinho melhor sobre saúde mental, porque eu precisava para mim. Então, as pessoas falam, Kátia, você não é psicóloga, você não é psicanalista, e como é que você fala sobre saúde mental? Eu falo porque é uma experiência própria, uma experiência minha. Eu busquei pela solução disso e continuo buscando. Eu falo que é uma busca constante, esse equilíbrio não alcança hoje, é constante, é diário, é com frequência, que tem que manter, senão você não mantém, você perde muito rapidinho. Então, apesar de eu não ser psicólogo, psicanalista, eu tenho a minha experiência, né, de passar por isso e vivo isso diariamente na profissão. Né? Dentro da área de recursos humanos, a gente vive isso, independente da formação da pessoa. Ô, Kátia, o que mais leva... eu ainda tenho outras perguntas, a gente vai passo a passo aí, mas... Assim, já me leva demais, né? Quando você falou de burnout e tal, já me leva demais, assim. O que leva ao esgotamento mental? As pessoas, às vezes, misturam muito as coisas, né? Os profissionais, assim, eles acabam caindo nisso exatamente por não conhecer, né? Quais são ali os vilões, o que vai se aglomerando, se acumulando, né? Ali na carreira, e que no final acaba com um estopim, estoura ali e ele acaba perdendo. O que, que vai fazendo isso acontecer, Kátia? A falta de autoconhecimento. A pessoa, isso eu bato muito na tecla todos os dias. Se a pessoa não se conhece, ela não sabe lidar com as situações. E é isso que gera o esgotamento. Que vai enchendo o copinho, vai enchendo o copinho. Sim. Eu falo, a gente, isso é uma frase que está em tudo quanto é lugar, nem sei quem falou primeiro, e nem sei se é essa a frase certa. Mas nós não podemos controlar o que sai da boca do outro, mas a gente pode controlar o que a gente quer fazer com o que a gente está escutando da boca do outro. Muito bom. E a gente só consegue fazer isso se a gente se conhece. E aí, a principal, quando as pessoas chegam para mim para conversar e me procuram diariamente, eu recebo pessoas na minha sala falando de algum problema, né, de autocomportamento mesmo, que não está sabendo lidar com alguma situação, a primeira coisa que eu falo, que eu pergunto, aliás, você se conhece? Será que essa situação, ela de fato é um problema ou você está transformando a situação num problema? Uou. Então, eu acho que a saúde mental, ela começa a se danificar aí quando a gente se perde de nós mesmos. Entende? Show, muito bom. E você vê, quando a gente traz uma profissional como você que entende o assunto, como começa a trazer para mim tá servindo muito, começa a trazer clareza e você começa já, no mesmo momento já vira a chave, você já enxerga diferente. Olha que legal isso. Então, assim, realmente é o que você falou. Não é meu caso, mas assim, quantas vezes a gente não pegou um limão e falou assim, putz, eu só tenho um limão. Ou quantas vezes eu peguei e falei, meu, show, vou pôr só um pouquinho de água e vou fazer uma limonada, dá para 4, 5 pessoas, mas dá. Fica meio ralinha, mas fica azedinha, fica gostosa. Então é exatamente o que você falou, né? A gente não controla o que vai sair, o que vai vir na nossa direção. Mas a gente controla como a gente vai se posicionar diante do que vai aparecer, exatamente isso. Como é que a gente reage, né, às situações? A gente não sabe, e aí começam os problemas de saúde mental, quando a gente não sabe como reagir a uma situação, a uma determinada situação. E, Kátia, quais são os principais problemas que essa falta desse autoconhecimento, de começar a entrar nesse estágio grave de saúde mental, né? E quais são os principais problemas que se acarretam? Claro, além do afastamento, além da pessoa ter que do surto e ela explodir dentro de uma sala, de um setor, ou explodir dentro da tua sala. Mas, assim, quais são os principais problemas que hoje você já viu, se acompanha, né? Não só onde você atua, mas também de ouvir falar, de, né, sendo compartilhado contigo. Trazendo para uma realidade de rotina do dia a dia, né? Sem levar para esses extremos das pessoas afastadas, né? Efetivamente doentes.
no mundo corporativo, a primeira coisa que acontece é a baixa na produtividade. Ela não rende, ela começa a não entregar e ela começa a se frustrar com isso. Por mais que ela não esteja sendo cobrada, não, né? Ela percebe que ela não está entregando. E aí a produtividade cai, ela se sente mais culpada, e aí ela começa a entrar num ciclo vicioso, assim, de autopunição, e aí ela não consegue sair disso, porque ela não consegue enxergar, ela não consegue sair dela, sabe? Enxergar de cima, sim. Onde é que eu tô nisso? Então, isso é, assim, é básico que acontece diariamente. Relacionamento interpessoal, a pessoa não consegue se relacionar com o colega, não consegue. Porque tudo para ela é lado pessoal, tudo para ela, o que o outro falou foi para ela. É, assim, vira um caos generalizado. Então, você pega a falta desse relacionamento interpessoal com a baixa produtividade, demissão. E aí a gente entra numa seara de as empresas não ligam para a saúde mental, né? As empresas não são instituições de caridade. Sim. Elas precisam de produtividade, elas precisam de resultado, elas precisam de entrega. Elas precisam. Então, se a pessoa... E a gente, não só nessa empresa, como outras que eu passei ao longo desses últimos quase 20 anos, a empresa nunca se nega a ajudar. A empresa dá uma oportunidade, mas se a pessoa não quer, o que a gente pode fazer? E tem gente que não quer. Esse auxílio, essa ajuda, sabe? Esse puxar para fora do cenário e falar assim, cara, olha só isso. Não, assiste aqui um pouquinho comigo. Não, mas espera aí. Calma, calma, assiste aqui um pouquinho comigo. Essa puxada, essa elevação para enxergar todo o cenário é diferente. Isso aí, Kátia, tem que ser feito por quem? Isso aí é o time de RH, é um gestor direto, é um líder, é um coordenador. Quem que tem um pouco aí de... Quem tem um pouco mais de responsabilidade nisso? Eu falo que tem que ser feito por aquele que tem uma saúde mental em dia. Primeiro. É a primeira coisa. Saudável mental, tá apto. É a primeira coisa. É claro que a pessoa que está lidando diretamente com esta pessoa que está apresentando algum tipo de problema é o ideal, né? É o aconselhável, porque ela está próxima, ela está vendo o que está acontecendo. Certo. Mas nem sempre esses gestores, né, esses líderes, estão preparados para isso. Então, acaba no RH. Então, isso já é um... Então, todo mundo tem problema, procura o RH. Foi assim em todas as empresas por onde eu passei, tem sido assim hoje em dia. Colegas meus que trabalham, né, também na área de RH, esse assunto vem para eles, porque a gente tem um conhecimento e um preparo diferente e melhor para conseguir... Talvez abrir os olhos dessa pessoa, fazer enxergar de um outro formato, né? De uma outra forma. Então, hoje, a responsabilidade está no RH. Aí você acredita que seria fundamental, então, o RH preparar os times de gestão, os líderes? Porque, assim, é o que você falou, né? Eu estou ligado diretamente com o meu time, então eu consigo enxergar de perto, né? A Kátia está lá tendo vários times linkados a você. Eu tenho o meu time. Então, assim, nada melhor do que eu estar, né, saudável mentalmente e, em segundo plano, eu ser capacitado e preparado pelo RH para fazer esse tratamento com o meu time, né? Sem dúvida alguma. Sem dúvida alguma. A liderança é a primeira a ser treinada, né, e habilitada. Não para tratar a saúde mental. Isso nunca. Nem eu Sim. trato. Né? Tratamento, diagnóstico é com um profissional respeitado, uhum. né? Que os psicólogos, psicanalistas, seja quem for, mas um profissional habilitado para. Não sou eu, a Kátia, gestora de recursos humanos, que eu vou tratar alguém. Não é isso, muito menos os gestores, né? Ou a liderança. Mas a gente tem que estar preparado para saber lidar com a situação. Então, às vezes, ele não tem nenhum problema muito específico, mas ele não soube lidar com aquela situação que aconteceu. Ou, o que acontece muito também, e aí eu bato muito na tecla, que é o papel do gestor, é analisar o comportamento.
se a pessoa tem um comportamento e de repente ela muda, tem alguma coisa errada. Tem que acender uma luzinha vermelha, sabe? Uma atenção. Uhum. E chamar essa pessoa para conversar, e se não conseguir entender, manda lá para o RH, ou, né, tem empresas que são muito grandes, tem departamentos específicos para isso, manda ela para conversar um pouquinho. A pessoa não muda do nada. Então, ou ela está com problema em casa, ou ela está com problema no relacionamento dela. Às vezes o problema nem é na empresa, mas ela não está conseguindo separar as coisas. Então, é fundamental o olhar do gestor, que está próximo. E deve ser bem delicado para vocês, profissionais de RH, terem esse filtro, porque chega muita coisa, né, Kátia? Vem muito problema, vem muita falta de saúde mental, muita coisa. E assim, né, você tem que ter um filtro e também tratar de você mesma. Já aconteceu de algum profissional, algum colega te procurar e falar, Kátia, meu, tô quase surtando, me ajuda, porque é assim, né? É aquele médico, só a gente fazendo um paralelo para entender, que é aquele médico que atende todo mundo, mas quem atende ele? Exato. Né? Então, assim, ele tem que procurar outro médico, mas assim, né? No dia a dia, aos poucos, né? Surge isso, né? Surge demais, demais. Já recebi pessoas na minha sala, assim, num esgotamento total. De conversar num dia e no dia seguinte ela fala, Kátia, não aguento mais, eu vou pedir a conta. E pediu, foi embora da empresa. Porque não soube lidar. E aí passou, assim, 10 dias, que aí a poeira baixa, né, começa a pensar melhor. E aí, conversando novamente comigo, ela falou, hoje eu entendo tudo aquilo que você me falou. Essa pessoa até pediu para voltar para a empresa, mas infelizmente não cabia mais no time. Mas ela conseguiu entender e visualizar o cenário que eu estava mostrando para ela 10 dias depois que ela surtou e pediu a conta e foi embora. Ela entendeu que o problema não era a empresa, não era ela. Ela não estava conseguindo lidar com as situações. E eu ia te perguntar isso agora. Eu acho que um grande percentual de profissionais que pedem demissão no calor da emoção, achando que o problema é a empresa e, na realidade, eles precisam tratar a sua saúde mental, né? Exatamente. Exatamente. Eu dei uma palestra na empresa agora sobre saúde mental, sobre liderança, e aí apresentei algumas coisas para eles, muito voltado porque a gente faz lá, e falei para eles, falei, de quem que é a responsabilidade pela sua saúde mental? É a empresa? É o chefe? Quem que é? É você. A gente não pode terceirizar essa responsabilidade. Eu não estou dizendo que não existe empresa, né, com ambiente... Não gosto de usar tóxico, mas de ambiente tóxico, né, aquela pessoa que não é muito legal. Existe, vai existir, nenhuma empresa é perfeita. Nenhuma. A diferença vai ser no quanto você consegue lidar com aquilo. Então não adianta terceirizar a responsabilidade. Eu acabo chegando a algumas conclusões, e uma delas é de que quando a pessoa, eu acho que ela pede a demissão, é como se fosse algo libertador, né? É como se ela estivesse encontrando a cura nesse pedido. E na verdade não é, né? Não. A próxima empresa ela vai sofrer a mesma coisa. Enquanto ela não tratar a sua saúde mental. Exatamente. Aí, quando eu vejo esses extremos, eu falo, procura um profissional capacitado para um tratamento. Procura ajuda. Não é nenhuma vergonha procurar ajuda. Procura. Eu indico isso muito, todo dia. Foi o que me salvou. Foi o que me ajudou muito na minha vida profissional e na minha vida pessoal também. Foi a terapia, foi procurar um profissional que Sim. falasse ali a minha língua e que a gente se entendesse, que isso é importante. E que eu finalmente no momento que eu finalmente aceitei que realmente eu tinha um problema que eu precisava tratar. Entendeu? Legal. Ô, Kátia, e hoje, como que a gente consegue, assim, fora o autoconhecimento, né? Mas como que a gente consegue prevenir essas doenças? Assim, eu sei que não deve existir uma receita de bolo, mas, né, ó, faz assim. Mas, assim, qual é o caminho para a gente seguir para evitar que isso chegue até a gente? Talvez essa prevenção, um psicólogo, um psicanalista poderia falar melhor do que eu. Mas eu dou sempre um exemplo do que eu faço para a minha vida, né? O que eu uso para mim.
que é dividir a minha vida como se fosse uma pizza. E aí eu falo, gente, pizza é dividida em pedaços, certo? Alguém consegue comer a pizza inteira de uma vez só? Não. A gente come por pedaços. Faça isso com a sua vida. Divida ela em pedaços e viva cada pedaço de uma vez. Então, se eu estou no trabalho, eu vou ver aquele momento no trabalho. Eu vou focar no trabalho e eu vou... Toda a minha mente vai estar focada naquilo. Saiu do trabalho, é outro pedaço de pizza. Porque o que eu vejo hoje é as pessoas misturando tantos assuntos, mas tanto, que a cabeça fica doida. A mente fica enlouquecida. Então, essa é uma das técnicas. E a outra técnica que eu uso muito para evitar muitos problemas é o percurso entre o trabalho e a minha casa. Eu trabalho presencial, então eu tenho esse percurso. Ah. Entre o trabalho e a minha casa é o período que eu tenho para desligar a minha mente dos problemas. E o contrário é a mesma coisa. Se eu saio de casa para o trabalho e eu tenho algum problema em casa, é o tempo que eu tenho para chegar no trabalho com a chavinha virada para o trabalho. Show. Não trago nada, não levo nada. Não. Cada coisa no seu pedaço. Muito bom. Kátia, para hoje, os profissionais mais novos, né? Essa geração Y, né? Geração Z, o pessoal que está começando... O que mais afeta esses profissionais? Não que os outros também não... Né? Mas eu acho que são... É diferente, né? A forma que um é afetado que o outro é diferente, né? Por causa da cabeça, a consciência, o formato de trabalho. Igual, tem muito jovem que quando você fala para ele, ó, acabou a modalidade home office, ele simplesmente pede a conta. Fala, amigo, obrigado, eu vou procurar outra empresa que trabalhe em home. Porque eu não quero ver ninguém, eu não quero estar perto de ninguém. Então, assim, hoje o que mais afeta essa geração mais nova? Eu trabalho com muitos jovens, estagiários, enfim. E eu vejo dois extremos. Ou é o imediatismo. Certo. Eles querem tudo para agora ou para ontem. Às vezes não é nem para agora, é para ontem. Verdade. Ou a falta de objetivo. É o que tem tá bom. Então, ao mesmo tempo que eu tenho um grupo que quer avançar, que quer chegar em algum lugar, mas quer ontem, eu tenho um outro grupo que, do jeito que tá bom. Quero nada, não vou fazer, não vou buscar, não vou. Eu só vou existir. Tem um grupo que existe e o outro que corre demais, entendeu? É muito isso. Então, É muito isso. E uma coisa que me preocupa muito, falando desses jovens, e um pouquinho dos mais velhos também, mas mais os jovens, é a internet nos dá muita oportunidade de conhecimento, né? Mas eu falo que a internet ela pode nos construir assim como ela pode nos destruir. Então, me preocupa esse monte de especialistas sem especialidades que a gente encontra nas redes sociais, falando sobre saúde mental ou sobre qualquer outro assunto, sem base, sem estudo. Então, eles decoram lá algumas frases prontas, decoram ali um capítulo de um livro, e aí eles estudam PNL para entrar na mente daquele que está ouvindo, e aí essas pessoas, né, arrebatam multidões. Eu já cansei de conversar com jovens que vêm com frases prontas de gurus aí famosinhos de Instagram ou de outras redes. E aí eu fico olhando e falei, meu Deus do céu, essa criança vai sofrer. Porque vem com esses preconceitos. Sim. E que não são reais, eles são profissionais de palco. Eles não são profissionais especialistas, como eles se dizem. Isso me preocupa muito nesses jovens e até um pouco dos adultos também que têm buscado esse conhecimento na internet sem filtro. Esse conhecimento rápido, esse conhecimento prático. E rápido. Fácil. É fácil você ter uma carreira, é fácil você ser milionário. Tudo muito rápido, muito fácil. Receita para tudo, né? Para tudo. Vende um curso, pronto, ficou milionário. E não é bem assim, isso me preocupa. Hoje o que você falou da internet e como um todo, né? A internet, como as redes sociais, as plataformas que monetizam, né? Que é o que você falou.
eles não avaliam o profissional que eu sou. É simplesmente assim, se está engajado, se está tendo volume, se está tendo seguidor, então vamos monetizar isso aqui. Então eu já começo a ganhar e eu continuo alimentando ainda mais aquilo, porque se é aquilo que está pagando as contas, então assim, pouco importa se eu estou sendo real, se estou sendo verdadeiro, se eu aplico na minha vida e se as pessoas, se está dando certo. Né? E aí acaba mexendo aí com a carreira, com o consciente das pessoas, com a fé, e vai aí adiante, né? Não, e tudo isso afeta a saúde mental. Exatamente. A saúde mental não é, o pessoal acha que a pessoa tá maluca. Não. Não é isso. Tá longe de ser isso. Então, tudo que acontece na nossa vida afeta nosso equilíbrio, e afetando o nosso equilíbrio afeta a nossa saúde mental. É a mente que comanda o corpo. É o nosso pensamento que comanda o nosso corpo e a nossa vida. E aí você vê uma pessoa, um artista milionário, que de repente para no meio de um show e fala, gente, eu preciso parar. Exato. E é aí onde as pessoas acham que isso é ser afetada a saúde mental. Eu preciso parar e eu não estou conseguindo. E aí a pessoa fala, não está conseguindo o quê? O que, que ele está dizendo? E é exatamente isso, né, Kátia? É esse aglomerado de emoções, de coisas mal administradas, né? A pizza. Exato. É a pizza que o entregador passou umas lombadas e misturou tudo? E aí, todos os sabores vieram misturados? Está empilhando um monte de fatia em cima da outra e comendo tudo ao mesmo tempo. Exatamente. É isso. Essa sacada que você deu foi incrível e serve de insight para muita coisa e para muita gente. Quem quiser pegar. A gente está chegando no final e você já deu várias dicas, vários insights, mas você sempre tem que guardar, Kátia, não tem jeito, eu acredito que você deve ter na manga, que é a dica de ouro do convidado da noite, e assim, de tudo que você já falou, que serviu, meu, montão pra gente, mas a dica de ouro da Kátia hoje pros profissionais, pra gente preservar nossa saúde, pra gente manter, alguns conquistarem, né, qual que é a tua dica da noite pra gente? Eu já dei até um spoiler aí da minha dica de ouro, que é buscar o autoconhecimento. Não tem como fugir disso, não tem. Busca livro, busca profissionais capacitados para te ajudar, mas busca. Se conheça, a ponto de você olhar no espelho e ser honesto com você mesmo, assumindo tudo, sabe? Te virando do avesso e te conhecendo por dentro e por fora. Não tem como. Simples assim, né, a receita? Simples assim. Se fosse tão simples assim, estava ótimo. Mas é simples assim. Mas é o que a gente tem que buscar. Isso, mas sabe o que é? Esse tipo de dica de ouro são dicas que a gente resiste para ouvir e aplicar. A gente quer acreditar nelas, né? A gente quer a facilidade, a gente quer um montante de informação. Hoje a gente busca o resumo do livro, a gente busca a sinopse, a gente busca ali o spoiler, a gente busca isso. A gente não busca assistir, ler, viver, experimentar, né? Exato. Passar pelo processo. Eu costumo dizer que tudo na nossa vida é um aprendizado. E quando a gente respeita esse ciclo de aprendizado, essa roda de aprendizado, e que cada fase que vai passando a gente aprende algo naquela situação, sendo ruim ou boa, ou não tão favorável, aquela fase, aquela partezinha da rodinha, ela passa. E aí vem a próxima. Mas se a gente não tirar nenhuma lição daquilo, ela volta a passar. A gente volta a passar. Até que a gente tire um aprendizado. Então, assim, né? Depende da gente, né, Kátia? De mim, de você, de cada um que tá ouvindo a gente. Se a gente quer que essa roleta passe ou se a gente quer ficar nas mesmas situações. E só depende da gente. Exclusivamente. De mim. É isso mesmo. E isso, as pessoas muito resistem a isso também. Onde já se viu a culpa é minha? A responsabilidade é minha? Não, é sempre do outro. É mais fácil, né? Mas fácil. Mas é nossa. Transferir, transportar, culpar. Verdade. Kátia. É muito mais. Muito obrigado mesmo, de coração. Gratidão por eu você. Eu que agradeço. Deus continue te abençoando, abençoando as pessoas. Porque você sabe que cada pessoa que chega até você é uma família ali representada. Que você continue fazendo esse seu papel que você faz já há bastante tempo. Obrigado mesmo, que você continue sendo um sucesso, continue compartilhando com a gente no LinkedIn aqueles insights maravilhosos que eu sempre compartilho, isso é muito bom. É muito bom a gente ter uma rede rica de informação segura, de coisas que realmente pessoas como você convivem, já passaram por aquilo e hoje querem compartilhar, para fazer de todos nós usuários, aí, todos nós leitores, sempre 1% melhor.
Obrigado, tá? Gratidão. Eu que agradeço. Obrigado a todos vocês que estão aqui, que estiveram com a gente aqui na live, estiveram assistindo, vocês que vão assistir depois. Gente, terça-feira estamos de novo, 18h30, todas as terças, com um profissional diferente, com um assunto diferente, mas sempre preocupado em trazer conhecimento para cada um de vocês. Gente, boa noite, um grande abraço. Kátia, obrigado. Eu que agradeço, boa noite a todos. Valeu, gente. Obrigadão.